Agora é hora de solidariedade. A Federação da Agricultura e Pecuária de Roraima, o Senar e integrantes do programa CNA Jovem reuniram mais de 1.700 itens de alimentação, higiene e máscaras de proteção individual e doaram tudo isso para a comunidade indígena Tiçoca, que fica a 320 quilômetros de Boa Vista. A iniciativa atendeu a um apelo da população local. Momentos difíceis são também oportunidades para unir as pessoas e ajudar o próximo. E a parceria entre a Rede CNA Jovem, a Federação da Agricultura e Pecuária de Roraima e o Senar foi responsável por recolher doações para a comunidade indígena do Tiçoca, no município de Uiramutã, a 320 quilômetros de Boa Vista. A população foi afetada pela pandemia e o pedido por doações partiu de um dos vencedores do programa CNA Jovem, que trabalha para formar novas lideranças no setor agropecuário brasileiro na busca de soluções inovadoras para superar desafios. CNA Jovem me deu a oportunidade de fazer parte de uma grande rede, uma rede nacional que impulsiona o setor agropecuário, que se preocupa com o bem-estar dos produtores rurais por todo o país. Mobilizei a rede CNA. Uma carta foi enviada à rede, que respondeu imediatamente. Hoje eu quero agradecer a essa rede pela ação social. Ação social que chegou a atender 413 pessoas desta comunidade. Foram mais de 1.700 itens de alimentação e higiene arrecadados, que incluíram máscaras e informativos sobre prevenção ao coronavírus. A federação contribuiu com a logística de transporte e também com outras doações de alimentos que foram entregues a 85 famílias rurais. A promoção social, a responsabilidade social e a solidariedade também são formas de apoio ao produtor rural, que neste momento de crise enfrenta com coragem e muito trabalho as dificuldades impostas pela pandemia. E para nós, estarmos ao lado dos produtores rurais indígenas para prestar assistência, auxiliar na proteção de sua saúde, para melhorar a vida das pessoas, é de fundamental importância neste momento de dificuldade. O CNA Jovem foi criado em 2014. Até hoje, mais de 1.200 jovens participaram de alguma ação dentro das três edições nacionais do programa. A atitude de Jaoquim, que participou em 2016, reflete a importância dessa rede que se estabelece para quem participa do projeto em todo o país. Nossa capacidade de mobilização, essa sensação de que ele poderia tomar a frente, de que ele poderia ir lá e liderar realmente. Eu acho que tudo isso ele despertou muito quando ele participou do programa CNA Jovem durante quase um ano, entre etapas estaduais e nacionais, e conviveu com jovens do agro do país todo. E possivelmente isso vai servir, né, para que ele se posicione na construção de mudanças mais duradouras aí dentro da sua comunidade, né, e da comunidade em relação à sociedade. Para conhecer mais sobre o programa e as ações do CNA Jovem, acesse cnabrasil.org.br.